Você não vai acreditar onde eu tô. Normalmente, só bruxas e bruxos podem cruzar esses portões. Mas hoje eu, o Hellis Trouxa, ganhei um passe especial. E você? Vem comigo. Vamos lá, pode me seguir. Isso mesmo, você adivinhou. Estamos na Inglaterra, terra de Harry, Hermione, Ron e todos os seus amigos. Which was Junto com eles, vamos mostrar com exclusividade os bastidores do novo filme. E aí, o que rola este ano em Hogwarts? Eu vou adiantar pra você. Os Comensais da Morte estão de volta atacando a tudo e a todos. Isso quer dizer que o Voldemort está na área. Ou seja, o bicho tá pegando. Por isso, Dumbledore pede pro Harry ajudá-lo a trazer de volta um antigo professor que ele acredita ter a chave para destruir o Lorde das Trevas. O resto da escola parece não perceber a ameaça, a não ser o Draco, que tá sempre cheio de más intenções. Mas nem tudo é tão negro neste ano em Hogwarts. O amor adolescente está no ar. Ah, e o Ron finalmente vai realizar seu sonho de jogar quadribol. Você descreveu o filme como história de sexo, drogas e rock and roll. O que você quis dizer com isso? By that I mean, you know, it's that time of teenage life where o diretor diz que é o momento dos jovens e eles estão a fim de namorar. In relationships with each other. And potions, no lugar de drogas, poções mágicas. The film is full of these potions which alter states, which kind of make. Por exemplo, se você tomar um pouco da poção, significa que vai ter sorte. Gives you perfect luck. And so if you drink this potion, you have this. As poções são parte muito importante da história. E o rock and roll seria a música. And rock and roll would be quite a lot of fun music in the movie too. Há muitos lugares diferentes nos filmes de Harry Potter, alguns verdadeiros e outros criados especialmente para as filmagens, mas todos são incríveis, alguns ao ar livre e outros dentro dos estúdios. E há ainda aqueles que parecem ser ao ar livre, mas na verdade estão aqui, dentro dos estúdios Livesden, como este, a estrada para Hogsmeade. Aqui ao meu lado, o responsável por levar a história do bruxinho Harry Potter para as telas. Ele é o produtor David Heyman. O David está envolvido nos filmes desde o começo e já foram vários anos. Eu quero saber, David, ainda hoje você acha que as histórias são mágicas para você? It remains as magical today as it did. Ele diz que são tão mágicas quanto no começo da série. As a producer, as a filmmaker, que cada filme é um novo desafio. Por isso, o trabalho é sempre emocionante. David ainda completa. Não há um só momento em que eu não pense como tenho sorte em trabalhar com isso. How lucky I am to be doing it. Estou aqui na estufa de Hogwarts, onde acontecem as aulas de Herbologia. Aqui atrás, um monte de mandrágoras. E ao meu lado, ninguém menos que Daniel Radcliffe, o herói de Hogwarts, Harry Potter. Hi, Daniel. Very nice to meet you. Very nice to meet you, professor. Bom, começa contando pra gente qual a importância do livro que o Harry encontra na aula do professor Slughorn. Dangerous potion in this... It's an old potions textbook. And, Daniel conta que é um livro de poções antigas. Kind of é o grande segredo do filme. Really. And, by chance, Harry, na verdade, encontra o livro por acaso. Entre as informações, ele procura detalhes de como melhorar as técnicas descritas ali. Detailing better ways. Na contracapa, está escrito que ele pertence a um príncipe mestiço. É o começo da história do filme. Which is where obviously the title of the film comes from. Você é o escolhido, Harry. Tem que entender quem você é. Bom, aqui comigo a atriz Emma Watson, que interpreta uma das alunas mais brilhantes da fraternidade Grifinória, especialista em feitiços, sempre pronta a ajudar seus amigos Harry e Ron. A Hermione Granger, isso mesmo. Bom, neste filme a Hermione sente um
uma certa inveja do Harry por causa do livro que ele encontra na aula do professor Slughorn. Explica pra gente o que, que significa o príncipe mestiço e por que, que o Harry não desgruda deste livro. Harry becomes really obsessed with the book because Emma conta que Harry fica obcecado pelo livro porque dá poder a ele. As fórmulas das poções do livro ajudam Harry a se tornar o número um da classe. E ele fica viciado pelo poder, pelo sucesso, por ser o melhor. E Hermione também queria ser a melhor. Bom, eu tô aqui escondido na sala de poções mágicas e feitiçarias, tentando aprontar alguma. Mas ó, você não vai aprontar nada não, não sai daí, que daqui a pouco a gente tá de volta com mais novidades sobre Harry Potter e o Enigma do Príncipe. Será que se eu misturar isso aqui com isso aqui vai dar alguma coisa? Até mais! Em cada filme da série Harry Potter há sempre um novo professor interpretado por um grande ator britânico. E eu tô aqui, nessa casa de trouxas, para conhecer o novo professor de poções mágicas de Hogwarts, o professor Slughorn. Mas ele tá atrasado. Quem diria, hein? A famosa pontualidade britânica parece que não rolou. Eu vou aproveitar para sentar um pouquinho e esperá-lo, né? Fazer o quê? Ai! Merlin, beer! Bom, eu tô aqui rodeado de ingredientes de poções mágicas com o ator Jim Broadbent. Hi, Jim. Hello. Ele faz um novo personagem neste sexto filme da série e eu quero saber quem é o professor Slughorn e por que, que o Dumbledore quer tanto que ele volte a lecionar em Hogwarts. Jim conta que Slughorn é um professor de poções aposentado. Muito sábio, guarda um segredo que Dumbledore precisa. E por isso, quer que ele volte a ensinar em Hogwarts. E Dumbledore usa Harry como isca para atrair Slughorn. E assim, descobrir o segredo. Eu sempre quis saber como é jogar quadribol. E eu tô aqui treinando pra isso. Manda ver, Greg. Ah! Sorry! Tô expert aqui em pegar as goles. Mais uma! Aí, acho que eu sou o primeiro brasileiro a detonar no quadribol. Depois desse esforço pra tentar entender o quadribol, pergunto ao Greg, coordenador de cenas de ação, o que ele achou da minha performance. Ele disse que eu fui fantástico. Nice to meet you. Bom, fui aprovado. Good? Thank you. Aí, olha só onde eu tô, na sala da Toca, casa super acolhedora da família Weasley. Muito frequentada pelo Harry e Hermione, e aqui, ao meu lado, o grande amigo, né, de todas as aventuras dos dois, o Ronnie Weasley. Rupert, how do you doing? Very nice to meet you. Well, neste filme o Ronnie tá com tudo, né, ele detona no quadribol, duas gatinhas brigam por ele. Conta pra gente qual que é o segredo do sucesso. Eu não sei, na verdade. Ele tem uma namorada neste filme. Ela está na cena do jogo quando o Rony é atingido na cabeça. E é a primeira vez que Rony joga quadribol. Foi divertido, diz o ator. Mas enquanto Rupert, ou melhor, Rony, tem o melhor dia de sua vida, apesar das pequenas feridas, Draco definitivamente não está no melhor momento. Ele tenta vingar o pai que está preso. É, coitado do Draco. O clima tá bem pesado pro lado dele, né? Por falar nisso, eu acho que eu deveria estar bem longe daqui. Bom, eu tô aqui com o Tom Felton, beleza? Beleza! Ele é o lourinho mais odiado pelos fãs do Harry Potter, que é o inimigo, né? O aluno da Fraternidade Sonserina, Draco Malfoy. Tom, você fez todos os filmes, mas é neste que o Draco ganha mais destaque. O que acontece com ele nessa história?
Draco really has a coming of age. Tom fala que Draco realmente sente a idade neste filme. Ele era bem mais novo nos filmes anteriores. É uma chance dele se tornar um homem e se sentir bem porque o pai dele fica em cima. E Draco tem de provar que pode ser o homem da casa. Aí, você já parou pra pensar em como os jovens atores conseguem os seus papéis nos filmes da série Harry Potter? Não os famosos como Harry, Hermione e Ron. Esses, você como bom fã, já deve saber. Tô falando desses, anônimos, desconhecidos. Como é a vida de um figurante, hein? Será que eu consigo uma pontinha no próximo filme? Este garoto diz que eles chegam às 15 para as 8 da manhã e se vestem, e que nunca fez nada assim antes. É uma experiência maravilhosa. Bom, estou aqui com a Jessie Cave, que interpreta a Lila Brown, uma colega de quarto da Hermione, e as duas não se dão muito bem, já que elas disputam a atenção do mesmo ruivinho. A Lila passa bom tempo do filme se atirando, né, para cima do Ron. Inclusive, nesse corredor aqui aconteceram algumas coisas. Você improvisou ou estava tudo no roteiro? She is very physical. Jessie diz que Lila é muito física, expressa as emoções através do contato. De certa maneira, mostra que é insegura. Ela abraça, beija o Ron. Tem uma cena aqui neste corredor que ela chega por trás do Ron e pula nas costas dele. Estou aqui com a jovem atriz Bonnie Wright, que interpreta a Gina, a irmã do Ron, dos gêmeos Fred e George, a caçula da família Weasley. Ela é a única menina, né, dos 7 filhos do casal Weasley, e eu acho também que é a única amiga mulher da Hermione. Bom, é claro que um dos pontos mais altos desse filme é o romance entre a Gina e o Harry. E aí, bateu um nervosismo, uma ansiedade antes das filmagens? Bonnie diz que é claro que estava nervosa porque nunca tinha feito nada parecido. Mas depois, quando gravou a cena, ficou mais fácil do que pensava. Tudo correu bem e ela se sentiu à vontade. Enquanto os amigos de Harry estão envolvidos no clima de romance que domina o sexto ano em Hogwarts, aquele que não deve ser nomeado e seus fiéis seguidores estão ocupados tramando o mal. Este que você vai conhecer agora foi recrutado especialmente por Voldemort para fazer um trabalho bem sujo neste novo filme. Estou aqui com o ator David Ligino, que interpreta um novo personagem neste sexto filme da série, e eu quero saber como foi que você conseguiu esse papel? Você é novo no elenco, né, Dave? I was seen by the casting director for a previous film, Elizabeth. Dave fala que foi escolhido pelo diretor de elenco do filme anterior, que o achou perfeito para o papel de Greyback. And when the role of Greyback came up, I was inside. O ator disse que poderia sim interpretar o personagem, então o diretor falou: "É seu." So they just called me up and said, "You've got it." Depois do intervalo, vamos descobrir por que Dumbledore anda desaparecendo em missões misteriosas. E ainda, vamos conhecer um dos sets mais divertidos de Harry Potter e o Enigma do Príncipe. Ó, não vai sair daí que a gente volta rapidão. Estamos de volta com um especial sobre os bastidores de Harry Potter e o Enigma do Príncipe, diretamente de um dos becos mais famosos do mundo. O Beco Diagonal. Bom, nesse programa hoje eu já te mostrei vários lugares fantásticos, né? Mas eu acho que deixei o melhor pro final. Estou prestes a ser o primeiro trouxa a pisar na nova loja de Fred e George. E você? Vem comigo! Vamos conhecer Gemialidades Weasley! A famosa loja fica no Beco Diagonal. Ela pertence aos gêmeos Fred e George. Estes dois malucos aí. Into the cauldron, handsome. Eles são irmãos mais velhos de Ron. Muito divertidos. Os dois adoram fazer piadas. Ah,
mantém em suas prateleiras 120 produtos. Imagina só uma loja dessa na rua da sua casa. Bom, eu vou levar esse frisbee aqui. Bem legal, né? Você poderia comprar vários produtos para os seus amigos. Eu tô aqui com o ator Michael Gambon, que interpreta uma das pessoas mais importantes da escola de magia e bruxaria de Hogwarts, que é o diretor Alvo Dumbledore. Welcome to the charming village of Putley Papperton. A primeira cena do Dumbledore no filme, ele tá pedindo ajuda do Harry para trazer o professor Slughorn de volta para Hogwarts. E eu quero saber por que ele quer tanto que o professor volte a lecionar. Well, Harry, I persuaded Harry. Ele explica que é preciso convencê-lo a retomar as lembranças do passado para seguir através da história. Ele acha que Dumbledore pede que Slughorn volte porque, por alguma razão, quer descobrir o passado. All right, I'll do it. Hello everybody in Brazil. Olá a todos no Brasil, diz Daniel. Eu espero que o filme lote as salas de cinema quando for lançado aí e que vocês realmente gostem do filme. Essa é a mensagem do Daniel aí para toda a galera brasileira. Thank you very much indeed, Roberto. It's very nice to meet you too, sir. Bye-bye. See you soon. Thank you. Muito obrigado pela sua companhia neste passeio mágico. Eu espero de verdade que você tenha curtido, assim como eu, que adorei te apresentar os novos personagens, as novidades, as curiosidades que você verá em Harry Potter e o Enigma do Príncipe. Tente fazer isso! Evite, seu covarde!